Purê de batata cremosinho e caseiro? Vem ver como faz, você vai precisar. 5 batatas médias, descasque e corte em pedaços. Cozinhe com água e sal até ficarem bem macias. Amasse bem enquanto ainda estão quentinhas. Adicione 2 colheres de manteiga e mais meia xícara de leite. Mexa bem. Ajuste o sal e, se quiser, adicione noz moscada ou queijo ralado. Fica lisinho, cremoso e muito saboroso. Gostou? Curte, salva e manda para quem ama comida de verdade.